É já no próximo dia 5 de maio que a nossa cidade recebe uma das mais importantes provas desportivas do calendário do atletismo nacional. Falo-vos da Alegro Meia Maratona, uma prova que se afirma já há 30 anos como corrida popular e ao mesmo tempo altamente competitiva, ao gosto de todos aqueles que gostam de se superar. O destaque desta nossa corrida deve-se, acima de tudo, à continuação de uma parceria bem-sucedida que estabelecemos com o Centro Comercial Alegro, que é o patrocinador principal da prova. Por isso, aproveito para saudar o Sr. Diretor-Geral da Citrus Portugal, Mário Costa, por continuar a apoiar esta prova desportiva, evidenciando assim o profundo interesse que continua a ter em fazer do Alegro uma parte essencial da cidade e do concelho. O apoio a esta prova é apenas mais uma evidência dessa capacidade de saber olhar para a cidade e caminhar com ela lado a lado e caminhar também com quem vive nela. Saúdo e agradeço-lhe por esta parceria. Bom dia a todos. Começo por saudar aqui os nossos parceiros presentes, a Câmara Municipal de Setúbal, HMS Sport, todos e, obviamente, a nossa madrinha, a nossa querida madrinha. Esta prova não seria a mesma sem ela. Muito obrigado por, mais uma vez, terem permitido continuarmos a ser parceiros desta prova que muito nos honra e, porque, de facto, é a quinta edição do Alegro Meia Maratona de Setúbal. E, por sua vez, também o Alegro tem 5 anos. Isso quer dizer que Alegro e Meia Maratona, Alegro e Meia Maratona de Setúbal são duas coisas que estão completamente interligadas. É uma prova para todos os cidadãos, quer de Setúbal, quer de todos os países que vêm concorrer, e tem o selo europeu de certificação. Portanto, está reconhecido a qualidade deste evento como uma qualidade desportiva com certificação europeia. Olá, muito bom dia a todos. Há muito para dizer, mas eu vou começar por aquilo que é mais importante, que é, na verdade, falar de Setúbal, porque para mim é sinto-me profundamente lisonjeada e estou a ser muito honesta e muito verdadeira naquilo que eu estou a dizer. Aliás, a minha vida é pautada pela honestidade, que eu acho que é assim que nós devemos levar a vida, honestidade com os outros e honestidade connosco próprios. Para mim é um grande orgulho ser madrinha pelo terceiro ano consecutivo desta prova. É claro que eu adoro correr, é claro que a minha felicidade passa muito pela corrida e eu preciso muito da corrida para estar bem comigo, para estar bem com os outros. Eu, quando corro, eu trabalho melhor, eu sou mais proativa, eu acredito que energia gera energia e, de facto, é o desporto, é no desporto que eu me sinto confortável. Mas, à parte disso, eu tenho que falar de Setúbal. Não é só por eu gostar de correr que sou a madrinha desta prova. Eu sou a madrinha desta prova porque vocês me escolheram a mim e, portanto, muito obrigada por essa escolha, mas sobretudo por eu sentir que estou em família. Já é o terceiro ano. Gostei muito, eu gosto muito quando cuidam de mim e quando me tratam bem. E para mim isso é muito importante. Sempre me trataram bem a mim e sempre trataram bem os corredores. E quando eu falo da forma como vocês tratam os corredores, tem a ver com a forma como esta prova está organizada. Não vou tornar a repetir tudo aquilo que já foi dito, porque, na verdade, é isso que eu, enquanto atleta, também privilegio, ter as condições todas reunidas para fazer uma boa prova, e vocês dão-nos todos esses pilares, e isso é muito importante. E, na verdade, estou a falar aqui do capital humano, que é tão importante, que vocês me dão a mim, mas também por estar rodeada desta gente incrível de Setúbal e esta paisagem absolutamente maravilhosa. Em relação à prova de domingo e de sábado, o evento está igual a si próprio, desafiante. Da Meia Maratona de Setúbal passou a percorrer toda a Arrábida. A zona da Arrábida, como a Isabel disse bem, é muito desafiante, mas também é muito bonita. E, portanto, acho que é esse o ponto diferenciador desta prova e foi isso que tentámos procurar com a criação deste novo percurso. Todos os atletas que aqui vierem participar sabem que vão ter algumas subidas desafiantes, não são assim tão longas, assustam mais do que realmente é na realidade, porque a subida maior tem 800 metros. De qualquer das formas, é sempre um desafio.
No sábado, e com esta nossa ideia de trazermos a família até Setúbal e trazermos a família até à meia maratona, a corrida das crianças, neste momento já tem mais de 200 meninos inscritos, acho que é um sucesso termos aqui 200 crianças, de certeza que vamos ter mais, garantidamente chegaremos aos 300, porque muitos dos pais tomam a decisão de inscrição nos últimos dias, se inscrevem os meninos ou não. Ter 300 meninos a praticar atletismo com os pais, com as famílias, acho que revela o sucesso do desporto, e cada vez há mais pais, e porque isso são muitos pais que trazem os miúdos, nem é tanto aquele clube desportivo que já traz os miúdos para a prova, são muitos encarregados de educação que querem passar esses valores do desporto aos seus filhos. Pois, porque como a Isabel diz, o que nós premiamos é o mérito da participação, e portanto mais do que ganhar, o que está sempre implícito em todo o evento, desde a prova de domingo à atividade de sábado, é facilitar. O desporto é também isto, é uma escola de participação, é uma escola que estimula os valores e os princípios como se quer estar na vida, e portanto não fazia sentido que nas mais diferentes provas que realizamos não fizéssemos simbolicamente a atribuição de uma medalha, desde o mais pequeno ao mais velho, portanto todos vão ser reconhecidos pelo esforço, pela participação. Só para ver a vista, para estar na rua, para celebrar esta festa que é a festa do desporto. É a festa que tem como mérito, por mérito, congregar todas as pessoas e fazer com que as pessoas se sintam próximas e cansadas, mas felizes. É isso que eu sinto, que eu vejo no rosto das pessoas. E, portanto, esta sensação de liberdade, de poder sorrir para o outro e de poder estar próximo do outro. E, portanto, não há melhor forma de celebrar também o Dia da Mãe, que é esta mensagem que o desporto consegue transmitir. E, portanto, fazer novamente um apelo para que sejam todos na rua, a participarem ou não, mas que estejam connosco a celebrar esta festa do desporto, na corrida Meia Maratona Alegre. Fica então o convite. Muito obrigada pela vossa presença e pela presença de todos. Vemos então no fim de semana de 4 e 5 de maio. Obrigada, bom dia. E venha... E 1 de maio.